Tranquilo. Brasília há um ano, então eu estou um pouco distante do ABC. Eu soube que o clube ia fazer um treinamento aqui em Brasília, não pude deixar de comparecer. Vim aqui, conversei com o pessoal, com a comissão técnica, com os jogadores. Estou confiante, vamos sair dessa situação. Estou vendo que o trabalho está sendo feito, está todo mundo dedicado, todo mundo fazendo sua parte. E é isso aí, se Deus quiser, o ABC vai sair dessa.